Ah, tá vendo. Ah, corta. Espera aí, Júlio. Na praia. Oi, repórter. Tá suando. Tô aqui na barra do Rio, Maracá. Olha o que eu tô puro de reportagem aí. É igual que eu tô aqui. Eu tô aqui com o água, sombra. E água? E água? Fresca. É isso aí. É isso aí. Oi. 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 Oi, cara. Vai. Cachaça? Não é patrão. Meus tapetes. Ó, o tapete aqui, tem que pegar o tapete. Olha aí, Voyager. Só que ele tem. O cara lá não sabe andar. Aí, Júnior, quer ver? O cara fala. Não, ele faz normal, ó. O cara pede que é trouxa. Eu disse que meu pai enterrou a casa, enterrou a fazenda, enterrou a empresa. Não, vem cá no meio, vem. Vem. Não, vem. Terrível essa piada. Quê? Como é que tem que rir dessa piada? Pois então, é pra rir ou pra chorar? É que é, pra rir. Tá, tem que rir dentro de um carro de luxo ou tem que rir dentro do Del Rey? Que tá vergonha. Ué, tu não falou lá no carro do Del Rey? Ei, Aurélio. Tu não falou lá que se tivesse no carro, que seria matar. Não, é, depende do cara mesmo. Cada carro é do carro. O carro era meu, tá ali. Hip hop. Thank you.
Ele tá com mais som que nós, né? Mas é boa. O quê? Ah, tem que gritar, tem que gritar. Rodinha! Tá escarpando. E aí, que manda? Tudo bem, né? Perdido. O quê? É da leite. Tá aqui. Ah! Então que spot aqui, bicho. Tinha um monte de ferizinho. Nossa, vai chegar, olha a câmera. Vamos voltar. Vamos, acabou as mulheres de biquíni, vamos. Olha as mulheres de biquíni. Que é, meu amor? Tinha uma mulher de shortinho, mas não quer de vestido. É muito mal, meu amor. Oh! Oh, agora meu... é minha vez. Ai, o campo. Olha a cara do homem. Ele não olha, minha mulher não tem shortinho de ir pra praia. Shortinho. Será que eu nem sei se é um short ou se é uma tanga? Ai, vai, meu jeitinho. Eu ganhei. Tá bem, bem praia. Onde é que fica a tanga? Como é que você fica tão longe? Você tá tão longe? Hein? Que? Nada. Olha a cabeça! Bom coração! Eu tô gravando agora. Cadê? Eu tô com... Que tudo é meu. Agora é tu. Mergulha. Aqueles que virou a câmera pegou, eu fingi que na área que tava filmando, né? A câmera passou pro policial.